Senhoras e senhores, se preparem para a rinha mais desgracenta de Free For All que vocês já viram na face da Terra, velho. Se preparem. Se preparem para a rinha mais sem sentido que vocês já viram na história do Warcraft 3, velho. Só se preparem. Só digo isso. Só se preparem. Tá vendo que a galera tá aqui, ó? Temos aqui o Léo, temos aqui o Biel, temos o Demon, temos o GDS, temos o Hacker, nós temos o Amores, nós temos o Rex e nós temos o Nadra. E se vocês acabaram de perceber, só existe uma regra nesse Free For All. Só existe uma regra e a galera já tá aqui, ó. Mapa lixo. As tropas de um jogador estão sob ataque. A galera já tá tendo o maior feeling desse mapa, velho. Vocês perceberam, só dá pra fazer catapulta. Esse daqui é o top 10 anime fights do Warcraft 3. Uma emoção atrás da outra. A galera tá curtindo um monte, velho. As tropas de... Ai, eu vou até trocar o posicionamento da câmera porque o chat vale a pena vocês olharem aqui, ó. Uma cidade está sob ataque. Aqui, ó. Aqui, ó. Todo mundo comentando. Este top 10 emoções. Olha o micro, olha o micro. Oh, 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 oh. Oh, errou. Errou, Demon! O oh, oh, oh. Que vai conseguir? O que vai conseguir? Ixi, meu amigo! As tropas de um jogador estão sob ataque. Velho, que mapa, velho. Não sei por que é, votaram nisso daqui, velho. Coisa desgracenta, mano. Ah, o GDS... Mano, sai catapulta do altar, velho. Ah, o Amor tá perguntando que nicho é esse, velho. Ai, ai, velho. Ai, galera, tá... que tá acontecendo? Oh, claramente Night Elf tem uma vantagem, velho. Eles têm ancientes. Cara, vai virar Age of Empires, velho. Vai virar Age of Empires. A briga é só de catapulta, mano. Mano, por que o hacker tá indo só de... Mano, tá treinando na... no altar uma catapulta, mano. É muito... As tropas de um jogador estão sob ataque. Mano, por que, que a galera votou nisso daqui, velho? Olha essa desgrama, mano. Esse mapa é mais interessante que as partidas da DreamHack. Nossa, com certeza. Se liga aqui no Micro Skills, velho. Olha, olha, olha. Uou. Uou. Ó. Ó. Saiu da range! Nossa, saiu da range! Dá pra pegar a taverna? Dá pra pegar a taverna, velho! Descobriu! Mano, descobri que dá pra pegar o herói da taverna, velho! Quebraram o jogo, velho. Burlaram o que foi burlado, velho. Meu amigo, sem hero. Agora já ele descobriu, mano. O Bia descobriu. Ele tem a vantagem, mano. Olha o desespero. Olha o desespero do Demon pra puxar qualquer boneco por ali. Vai ser briga de panda, velho. O panda consegue causar dano nas catapultas. Todo mundo descobriu. Olha isso, velho. Não tem madeira pra reparar essa porcaria. Porque ele não pode treinar. Ele só tem um gol. Ai, velho. Os jogadores estão sob ataque. Hehehe
Tá rolando lá isso. Tudo tá preenchendo panda. Ai, velho. É todo mundo tá puxando panda. Ai, ai, ai. Esse daqui é o Free For All Only Panda mais engraçado que eu já vi, velho. As tropas de um jogador estão sob ataque. Ninguém pegou o Fareloid. Aê, temos o Beastmaster. Léo ficou muito tiltado, velho. Quem que vai ser uma cidade está sob o melhor das catapultas? O rei da catapulta brasileira. Olha esse exército, mano. Mano, não tem como fazer campo. Não tem como fazer campo, velho. Jogo merda, olha a galera, velho. As tropas estão. O Demon tá sofrendo, velho. Ele quer expandir de todas as formas, velho. A única forma de reviver o herói é aqui. Por que que eles estão de herói? Por que que eles descobriram que dá pra puxar o herói da taverna? Pior que não tem Fire Lord, velho. As tropas de um jogador estão sob. What? Que não tem Fire Lord? Uma cidade está sob ataque. Mano, sabe o que falta, velho? O Demon descobri que aqui só faz catapulta. Imagina o Troll, velho. Imagina o Troll. O Main House só faz catapulta, mano. As tropas do jogador estão sob ataque. Eita! GDS. Nossa, esse panda level 2 destruindo, velho. As tropas de um jogador estão sob ataque. Top 10 anime fights. É, ó, ó, ó. Olha, olha a... Os restos do campo de batalha desse Free For All que ninguém pediu. Só o hacker, porque ele gastou 200 mil facas pra gente jogar esse play no domingo, velho. As tropas de um jogador estão sob ataque. Uma cidade está sob ataque. Que o Rex tá fazendo, velho? Descobriu na loucura e o Rex é a única pessoa que não reclamou, velho. O Rex é a única pessoa que não reclamou desse do mapa, velho. Ele ficou de boa, falando, ah, tô me divertindo, velho. O Al tá revivendo, velho. Ah, tá, porque ele morreu, o herói. Ah, faz sentido. Oh, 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 olha o panda, olha o panda. Oh. As tropas de um jogador estão sob ataque. Mano, e esse gol eterno, velho? E esse gol com 1000 de armadura? Mano, ninguém percebeu, mas essa aqui poderia... Se ele tivesse ataque, velho, ele seria a melhor unidade do jogo, velho. Ele seria a melhor unidade do jogo. Mano, esse mapa não... Nunca joguem nesse mapa, velho.
Por favor, mano. As tropas de um jogador estão sob ataque. E devia carregar 200 de madeira. Pois é. Como só dá pra fazer um. Oh, olha que fight emocionante, velho. O Red já mandou GG. Olha que emoção, mano. Nossa, foi pra isso que eu comprei o Warcraft 3. Foi pra isso que eu comprei o Warcraft 3, velho. Foi pra ver o mapa assim, cara. Foi pra ver o mapa assim. Ó, ó. As tropas. Olha a emoção, velho. Sob ataque. Tô abrindo a boca de sonâmbulo já. Uma cidade está sob ataque. Ele pegou level 3. O hacker já tá o top damage do jogo, velho. É, principalmente, o Léo, a reclamação do Léo é justa, velho. Porque catapulta precisa de muita madeira pra você levantar a catapulta. E só com um gol não vence, velho. Não vence. As tropas... É o party. Uma cidade está sob ataque. Essas catapultas tudo errando esse... O Beastmaster tá na frente, velho. O Beastmaster tá na frente dos catapultas. É o maior counter que existe, velho. Posicionar uma unidade na frente da catapulta, velho. As tropas de um jogador estão sob ataque. Uma cidade está sob ataque. Os acólitos só olhando, velho. Que vai ser o melhor estrategista de catapulta do Oeste. As tropas de um jogador estão sob ataque. A galera vai pra Tier 3 só pra pegar 3 heróis, velho. Ai, mano, olha esse mapa, velho. Olha que delícia de jogo, mano. Olha aqui, quartel treinando catapulta. Tudo treina catapulta nisso daqui, velho. Exatamente, Erex. Que delícia, velho. Uma cidade está sob ataque. As tropas de um jogador estão sob ataque. Esse é o metagame das catapultas, velho. Panda é o melhor herói, velho. Os mortais tudo vesgo, velho. Não consegue matar o Wisp, mano. Mano, é só o Wisp mortal. As Wisp tomaram uns 18 balaços de mortal e ainda tão vivo, velho. Nunca pensei que investir 6k de faca fosse tão bom. Aí, ó, Monstro Verde. Descobrimos quem que foi a outra pessoa que fortaleceu a ideia de trazer esse mapa lendário aqui pra live, mano. Olha que beleza de mapa, velho. A gente descobriu os tarado. Os tarado por catapulta nesse jogo aqui, velho. Escracudo por catapulta. Level 4, level 5 vai ser, ó. Suavíssimo, mano. Mano, se eu pudesse colocar uma trilha sonora de Senhor dos Anéis agora, eu colocava, velho. Olha isso, velho. Se eu pudesse colocar uma trilha sonora de Senhor dos Anéis, eu botava. Estou tentando fazer o campo mais hard, velho. Mano, olha o Nodley, velho.
Acho que deu ruim, né? Uma cidade está sob ataque. I remember the Lord of the Rings when I looked at Night Elf Wonder. Exactly. Uma cidade está sob ataque. Ih, hacker! Foi morto pelo próprio mapa, velho. Quem diria? O amor está quieto, velho. Ele reclamou e falou, pô, velho, esse mapa é muito ruim. E daí ficou quietinho, velho. Porque ele tá expandindo. As tropas dos jogadores estão sob ataque. Engraçado, né, velho? Esse mapa, velho. Eu não sei como. A gente tava conversando e do nada, o nada ele fez esse campo aqui, velho. E essas wisps indo em cima das catapultas. As tropas de um jogador estão sob ataque. Uma cidade está sob ataque. Olha o nada, ele pistola, velho. Corre atrás da catapulta. Corre. As tropas de um jogador estão sob ataque. Vocês têm ideia. O Biel veio até aqui e mostrou onde tem uma expansão de alguém. Sob ataque. E bateu em retirada, velho. Falou, opa, se eu vou... Você tá me perseguindo? Primeiro, dá uma olhadinha aqui, ó. Vem cá, vem cá, vem cá. Depois eu dou o teleporte. Nossa, panda level 5 aqui, mano. Com essa baforada, já era, meu amigo. Quantos que estão vivos? O GDS tá por aqui. O Amor está por aqui. Temos o Nadley e o Biel. Biel, velho. E aí, hacker, satisfeito com essa briga? Achou uma briga sensacional? As tropas de um jogador estão sob ataque. Surround de mortar. Olha como ele vai. Olha como ele vai se esquivando de tudo. Pá, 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 pá. 10 de vida, velho. Ah, é, hacker? Que bom, mano. Que bom, que bom. Cara, nunca joguem isso, velho. Estão sob ataque. Não sei porque a gente ainda... Eu não sei porque a galera ainda quer jogar isso, mano. Trouxe que o Biel saiu. Não deu certo por aqui. Mano, é teste de resistência, velho. Ah, tá. Crashou o game. Nossa, o mapa é tão bem feito que faz crashar, mano. Faz crashar o jogo. É, mano. Recomendado. Ó, top 10 recomendações que eu poderia te dar é essa, mano. Cara, por favor, joga isso daqui, mano. Os teus amigos, fala pra eles assim, ó, esse mapa aqui, este mapa é Salt Park RPG, joguem com seus amigos, eles vão amar, velho. Eles vão amar esses dois mapas. Você nunca jogou Salt Park RPG também, ó, minha recomendação.
É nesse nível, velho. É nesse nível de satisfação ao cliente. As tropas de um jogador estão sob ataque. Como é que... Por que infernos esse urso errou o tapa em cima de um mortar? É porque ele mirou em um, né? Ele deve ter mirado em um dos mortais e acertou o outro. Daí, putz, errei, né? As tropas de um jogador estão sob ataque. Emocionante. Está sob ataque. Completamente emocionante, meus amigos. Não poderia pedir mais nada. Foi muita emoção. Se fosse só catapulta, ia ser pior do que isso. Se fosse só catapulta, se a gente tivesse desabilitado os heróis aqui, seria muito pior, cara. As tropas de um jogador estão sob ataque. Tinha um gol com 1000 de armor. Tinha um golpe com 1000 de armor. Exatamente. Olha, vejo pelo lado bom. Pelo menos... As tropas de um jogador estão sob ataque. Alguma vez a gente vai ver um panda level 6. Uma cidade está sob ataque. Pra quem nunca viu como que é o ultimate do panda no level 6, a gente vai ver daqui a pouco. Ele quer ultar? Ó, vocês nunca viram como é que é o ultimate do Beastmaster, vocês estão vendo agora. As tropas de um jogador estão sob ataque. Famoso Stampede. Inclusive, um dos ultimates que eu nunca vi direito em mapa competitivo. Mentira, que eu acho que eu vi em algum jogo do Pato aí no canal do YouTube. A ult do Beastmaster não acerta ninguém. A ult do Beastmaster é bom pra situação que você tá dentro da base e você quer destruir rápido ela. Ou você quer tentar zonear o cara tá cercado. O fato é que o Beastmaster precisa estar muito bem posicionado pra conseguir tirar proveito ali. Os jogadores estão sob ataque. Ah, o Amores curtiu, velho. Descobrimos. Foi pego no flagra. Parou de reclamar depois de um tempo, né? Tô sabendo. Quando foi a última vez que ele reclamou? Que lixo é esse? A última mensagem dele. Pô, é tão desgraçado que é da hora. As tropas de um jogador estão sob ataque. Pegou 6, só é divertido quando você pega level 6 com panda, né? Aí o panda chega uma cidade fazendo uma festa. Tem teleporte? Putz, pior que ele tá sem teleporte. Cara, fazer torre contra Siege desse jeito, mano. Aí, ó. Esse é o ultimate! Bem-vindo ao ultimate do panda! Ele separa em 3 elementos, cada elemento tem um set de magias. Ele tem uma pedrada por ali. O jeitinho que o panda corre, velho. Uma cidade está sob ataque. As tropas de um jogador estão sob ataque. E a Naga foi solada por 20 mil catapultas. Igual do Dota. Pois é, né? Pois é. Uma cidade. Pra você ver.
Vocês estão discutindo o metagame de... do mapa onde só existe catapultas, velho. Qual é o metagame do mapa de catapultas, panda e catapultas? Uma cidade está sob ataque. E as gentes? O metagame correto é não jogar este mod. Concordo, concordo, monstro. As tropas de um jogador estão sob ataque. Esse mapa é tão previsível que você sabe o que eles vão pensar, velho. Cadê o último? Pra acabar logo com essa desgraça. As tropas de um jogador estão sob ataque. Mano. Não, cara, não joguem isso, velho. A cidade está sob ataque. Não joguem isso, mano. É desperdício de tempo do teu Warcraft 3, mano. Mano, não, cara, não. Tem uma fight aqui. Esse aqui é o melhor momento, a melhor fight até agora, velho. Ideal, o Beastmaster não peitar 5 torres enquanto casta, né? Esse último é uma bosta. O GDS ganhou, velho. O GDS ganhou, velho. Assim simples. Simples. Olha o panda, é metagame, cara, metagame. Ai, ai, mano, não joguem essa desgraça, velho. Se alguém quiser jogar, pergunta aí qual que é o link dessa desgraça que eu mando pra vocês. Ou melhor, o hacker vai ficar comprometido em responder isso daí. Porque eu não vou recomendar este mapa pra ninguém, velho. Eu não desejo mal pra ninguém neste mapa, velho. Jogue por sua própria conta e risco. E é isso.